Fala, galera! Beleza? Estamos ao vivo a partir de agora. É dia de futebol na tela da EA Sports. Vamos que vamos! Eu sou o Guga Villani. Tenho o prazer de narrar esse jogo. Ao meu lado aqui, Caio Ribeiro. E que jogão vamos acompanhar hoje. É o Arsenal contra Colo-Colo. Fala, galera! Muito bom estar em mais uma transmissão. Vamos ver qual é o jogo, qual é a proposta das duas equipes aqui. Posse de bola do Arsenal. Faltou um pouquinho de precisão, a bola saiu. Arremesso de graça. Antecipou muito bem, fez o corte. Saca. Pra fazer! Pega o goleiro, tá viva! Com o faro do artilheiro, o goleiro soltou no rebote, ele guardou. O goleirão não merecia tomar esse gol, Villani. Olha no replay onde ele foi buscar essa bola. E ele cobrou geral da defesa. Fez milagre no primeiro lance, a defesa tinha que ter acompanhado e evitado o gol no rebote. Saca. Saca, entrega a posse de bola. Termina o primeiro tempo. Daqui a pouquinho tem mais. Toca na bola. Recomeça o jogo. É o segundo tempo. Vantagem magrinha do Arsenal à frente por um gol no placar. Vamos nessa. Vai em direção ao gol. Não deu em nada. A bola fica com a defesa. Trossard. A bola chega em Rice. Bola pro Havertz. Saca com a bola. Odegaard com a posse da bola. É só mandar pro gol! Defesa tranquila, sem susto. Desarma, só na bola. Trossard. É pra fazer! Defesa dele. Aponta o árbitro, escanteio. Todo mundo na boca do gol. A vitória é magra até aqui. Desvia e pega na trave. Rice com ela. Boa presença no campo de defesa. Tomiasso. Retoma a marcação. Bem na bola. Bola fora. Arremesso marcado. 25 minutos. Segundo tempo. Tem muita coisa para acontecer. Eles recuperam a bola na defesa. Na moral. Trossard. Jorginho. Havertz. Odegaard. Palmas para ele. Interceptou bem o passe. Vai carregando. Dá para tocar. Que chance para empatar. Pegou no mano a mano. Milagre aqui, Caio. Salvou a pátria. Para alívio da defesa que errou. Defendeu. Olha a sobra. Essa é a bola de segurança. Bola recuada. Afasta a bola. Olha que lindo a torcida empurrando o time para frente. Já comemorando uma vitória que está muito perto de chegar. Contagia até a gente aqui, Villani. Odegaard. É agora para ampliar. Defende. Tem sobra. Gol!
tem o perfume que a bola gosta. O goleiro pegou, linda defesa, mas ele guardou na sequência. Tá acabando, 43, segundo tempo. Faz o simples, faz o certo, tira com segurança. Olha o corredor por ali. Gol! E ele mete fogo. E o árbitro ergue os braços. Acabou! Com derrota fora de casa. Não foi a partida que a gente esperava, Vilani. E não só pela derrota, mas por essa atuação bastante preocupante.